E aí, meus amigos, tudo bem? Hoje, PCP Custom, a nossa pancada violenta. Vamos estar testando hoje nela o Super Magnum da Rifle, 19,90 grains. Como que vai ser feito esse teste? Teste básico, 25 metros, com supressor e sem o supressor. Detalhe, nós vamos fazer também um disparo na argila para ver se influencia a questão do impacto a essa distância. Outra situação, meus amigos. Ah, mas por que 25 metros? PCP Custom, Caçadora, Gunpowder, entre essas carabinas, normalmente elas são feitas para quem gosta de pegar frutas, tá? O pessoal costuma fazer como? Ou apoiado em algum lugar, no caso temos o bipé, ou uma caçada de espera, e sem dizer que o pessoal faz até o puleirinho, né? Nunca são tiros muito longos, são tiros mais próximos. Por isso que a gente vai fazer o teste do Super Magnum, 25 metros, com supressor. Vamos lá. Bora começar. Gente, primeiro disparo na argila, depois cinco disparos a 25 metros. Já faz o seguinte, hein? Dá um like ali embaixo e se inscreva no canal. Vamos lá! Detalhe, a PCP Custom ela está 250 bar e vamos começar a brincadeira. Primeiro disparo na argila. Caraca! Eu vou ter que dar um outro disparo, porque o tiro saiu alto. Vamos lá. Agora baixo. É, vamos ver. Não sei se gatilhado, o que que é. Vamos ver se é um agrupamento decente, né? Primeiro. Segundo. É, gente. A batida da PCP Custom é forte, hein? Terceiro, mais dois disparos e vamos lá. Bipé, cara, isso é muito prático, né? A questão da customização nas carabinas, que nem a Custom, a Caçadora, cara, elas têm uma infinidade de regulagem, acessórios, é muito prático mexer nelas. Quarto.
Se você não conhece o Super Magnum, olha o formato dele aqui, ó. É um chumbo de 19,90 grains. Tem um bom acabamento. Ele não é da linha premium da Rifle, mas tem um preço legal e é pesadão, viu? A PCP Custom, ela se deu bem nos testes anteriores com o Thunder. O Thunder, ela casa 25 metros, um tiro dentro do outro. E para a gente descobrir se a carabina gosta ou não, a única forma de descobrir se ela gosta do chumbo é testando. Opa, quinto disparo. Vou tirar agora. A gente já vai fazer o seguinte. Vamos tirar o supressor e colocar a ponteirinha normal. O barulho é foda, viu? O barulho dela sem supressor lembra o barulho de uma arma de fogo. Essa daqui tem um cano de 19 polegadas, meus amigos. Ficou curta. Eu gosto do supressor porque deixa ela muito bonita. Agora vamos lá. Sem supressor. Olha, até aqui. Gostei, hein? 25 metros. Bom. Eu não sei como vai ser a percepção de vocês no áudio, né? Porque normalmente quando a gente grava, os aparelhos fazem uma correção aí do áudio e não mostra a realidade do estampido dessa criança. Vamos lá, PCP Custom. Detalhe, ela está com uma luneta hoje, West Hunter 6-24-50, primeiro plano focal. Vamos a seguimento. Primeiro disparo será efetuado na argila. Como no na primeira sessão eu fiz dois disparos, eu vou fazer novamente a mesma coisa. Provavelmente o ponto de impacto é diferente, tá? O supressor muda o ponto de impacto. Vamos lá, mas vou tentar manter. Aê! Cara, esse estampido é louco. Vou dar mais um tiro na argila. Depois nós vamos para os 5 disparos para ver o agrupamento. Nossa! Vamos lá! 5 disparos, agrupamento agora, 25 metros! Gente, eu vou falar melhor pra vocês, viu? O tiro na argila é muito legal! Primeiro. Segundo. Terceiro.
quarto. E aí? Já foi lá, galera? Se inscreveu no canal? Vamos lá, hein? Conto com vocês. Quinto disparo. Vocês vão ver a diferença que o supressor faz, tá? E aproveitar, vamos lá. Vamos ver como ficou a expansão na argila. A batida é forte, hein? Muito forte. Olha isso. Para vocês terem uma ideia, três dedos. Ok? Olha a parte de trás, galera. A saída que pegou embaixo, aqui em cima manteve a cavidade dos três dedos. Essa saída aqui ficou muito linda, hein? E detalhe, viu, gente? Olha isso aqui. Ela tá bem dura, essa argila, hein? Vamos lá, vamos ver o agrupamento. Oh, muito interessante a diferença que o supressor faz, pelo menos com esse chumbo. E não é o primeiro teste que eu faço com as carabinas PCP, aonde de princípio você dispara sem o supressor, depois você usa ele e descobre que ele ajuda a estabilizar os disparos. Deixa eu achar as moedinhas. 50 centavos. Aí, bolsinho. Aqui, vamos lá. O primeiro disparo a 25 metros com o supressor. 5 tiros. Vamos lá. 4 disparos cumpriram todos, tá? A de 50 centavos não fechou todos os 5 disparos. A de R$1 fecha quase todos os disparos, galera. Aqui embaixo ele tem um recortezinho só, tá? Mas tá lá. Valeu. Com o supressor foi aprovado a 25 metros. Sem o supressor, olha a diferença. 5 disparos, todos ficaram longe, somente dois ficou próximo aqui, mas o espaçamento é muito grande, tá? Agora você me fala, com todos os chumbos? Cara, eu fiz o teste com a Custom usando o Thunder, e o Thunder ele agrupou tanto com o supressor, sem o supressor, potência máxima, potência mínima, ela gostou muito daquele chumbo. Mas o Super Magnum, pelo preço dele, que é bem mais acessível, com o supressor dá para usar tranquilo. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!